Me arrepender sozinho, mano. 31, sai e vai pra minha rua, ele disse que ele pega sozinho a carroça e bota nele. Agora aqui é mimoso. Mimoso de verdade. Vem cá, chega. Vem. Aí, meu patrão! Onde é que tá? Epa! Pode ficar ali, velho. Primeiro fica pelo aparelho. É, eu mexi. Aí é ensinado, meu amigo. Vai, pega. Pega a carroça. Vai, pega! Ei, mano, mas rapaz, eu vou dizer uma coisa. Aí vale a pena, viu? Agora ele é. Agora ele é mimoso, nadinha. Aí é mimoso. Joelho na areia. Bem tratado. Joelho, bota a ponta e pega. Aí é um animal de qualidade, viu? Aí. Não, aí. É, ó.